Bom. Bom. Nossa, ai, delírio. Não dá conta. Nossa. Nossa, isso não é no brinco. Pai, nossa, Red Dog. Tentei. Nossa, double kill, Pablo. Double kill. Nossa, nossa. Oi, isso não ficou, cara. Né? Aqui, vou matar. Ah, já mataram você. Vou matar! Double kill, você tem que ter double kill. Nossa, você tem meu cara. Somos vikings! Uau! Nós é tesitos! Matei o cara, mas quero matar. E aí? Aqui. Fala. Aqui. Oi. Nossa, meu Deus, me larga. Demolição. Ai, red shot. Nossa, fez um double kill. Nossa, que bosta. Oh, não. Nossa. A culpa de quem é? Ah, quem ganhou? Marcos, nossa, Marcos. Porra, mano, Godzilla.